viatura tenha sido enviada para uma determinada oficina e chegou a essa oficina faz a solicitação no fundo de uma peritagem. Quem diz o KK aqui? Uma peritagem. Quando faz a solicitação da peritagem, não sei exatamente em que termos, mas provavelmente nessa altura vamos dizer é um dano grande. Não é um grande, não é um dano muito grande. Se calhar vamos fazer isso no fundo à distância. Ok? Pode ser? Sim, senhora. Sempre pode nascer em vários sítios, porque pode nascer logo.